Olá, bem-vindo a todos. Vamos continuar nossas aulas sobre o Tzitká Tzadik do Rav um livro de Hassidut muito profundo, muito bacana, muito prático para a nossa vida. Então a gente está falando da última vez sobre o assunto da braha, que a braha ela começa Baruch tá, falando para a segunda pessoa e depois hamotzi, né? O que tira? Ele que tira o pão da terra. Oh, e, e a gente pula para a terceira pessoa. Então ele explicou o conceito de ratzova chuva, ou seja, que no início da bracháshema a, a gente tem que imaginar como se a Shem tivesse na nossa frente ordenando revelado. Só que ele traz um conceito muito curioso que na hora que a gente tem às vezes momentos de revelação, momentos de despertar, momentos de luzes, né? Acontece de a gente às vezes ter o que é a queda também. A queda muitas vezes ela acontece. Ele fala aqui o Roberto Maim Rahim ele ele é citado aqui nas Zagaot, que mesmo um sadik gamur ele nunca consegue estar tá na mesma mesmo nível espiritual de uma forma constante muitas vezes ele vai cair de nível certo ele vai às vezes subir ainda mais e assim a mesma coisa quando você tem um pai e um filho que eles estão toda hora juntos no mesmo lugar vai chegar uma hora que não vai ser mais prazeroso às vezes precisa dar um tempo né você precisa não dá uma amizade toda hora mesma pessoa mesmo lugar mesmo, até um casamento, está com a esposa, muitos anos, tudo, não é, não é possível que vai sempre estar naquele, na, que nem naquela semana de pós-casamento, de chabra rota depois, às vezes, 10 anos de casado. Às vezes, tem uma briga, tem uma discussão, tem um desentendimento. Ou seja, tudo a gente falou que tem aquele momento de mais forte e depois, às vezes, dá uma apagada, mas depois aquilo lá sobe e pode, pode descer. Então, assim funciona no assunto até de coisas prazerosas. Tudo que é prazeroso é porque tem um momento de prazer e depois aquilo lá também dá uma baixada. Então, assim acontece também nesse contato com a gente, com a Hashem. Se a gente tivesse nesse contato de Baru ratar todo, todo instante, às vezes ia faltar, como se diz, todo essa, esse prazer que teria que ter desse contato com a Shema. Então, obrigatoriamente, a gente como criatura não consegue estar. Tá todo instante, todo momento, naquele momento do ápice, na do máximo de contato com a chama, vai ter às vezes esse chuva, essa, essa ocultação e a gente acha chama de novo e às vezes cai um pouquinho e se acha de novo. Então assim funciona sempre esse contato e Abraha indica isso daqui. E ele fala que isso daqui e cara, o principal do criar é o que? É o ol Malchut Olmalhut A Mas explicou na última aula que o criar é composto de algumas coisas. Primeira coisa que a gente tem é o que Kabbalat o Malchut Shamaim. Que que significa? Na hora que a gente vai falar Shema Israel, Hashem Lo na Sheme Errado, você está recebendo que a Shem, ele é um, que a Shem, ele é único. Mas um detalhe interessante, muitas vezes as pessoas falam Shema Israel, elas traduzem daqui como tipo "Ouça Israel". É como se a gente estivesse falando um anúncio. Preste atenção. Silêncio. Shhh. Ouça, pessoal, e daí começa dois pontos, a Sheme Lo e está errado isso daqui. O Shema Yisrael, essas duas primeiras palavras, não é um, uma chamada de atenção. Preste atenção. Né? Silêncio. Shhh. Não é isso. Shema Yisrael ele faz parte do Kabbalat Omalukhot E muita gente não sabe disso. Na hora que a gente fala Shema Yisrael, você está falando, ouça, está falando também para vocês daqui, você é um Yehudi. Você faz parte de Am Israel. Você não é um estranho. Não é está falando Hashem Eloquém, Hashem Errado, você está vindo de fora. Você faz parte de um povo, você faz parte de Israel. Então, a primeira coisa é chamar, preste atenção, interiorize que você é Israel. Você é um Yehudi, você faz parte de israel Next, próximo passo, Hashem Elokeino, que Hashem, ele é Elokeino, ele é o dono de todas as forças. Eloquim é o nome de... É a mesma guematria de Hateva, 86 é Eloquim, ou seja, todas as forças, tudo que existe no mundo, muitas vezes as pessoas elas se impressionam com a força do mar, com a força do, do, do sol, das estrelas, de tudo do, da natureza, né? quantas pessoas queriam encontrar Deus na natureza? Realmente, Deus se revela através das leis da natureza. E isso daqui é as forças de Hashem. A gente muitas vezes vê muitas forças do mundo. Então, realmente, Hashem é a Hashem. Ele controla tudo isso. Ele nasceu em Elohim, ou seja, de todas as forças, ele controla tudo. Mas muito mais que tudo isso, um passo ainda maior: Hashem é errado. Tudo, na verdade, é uma coisa só. E esse errado, a gente é bom imaginar como se fosse a luz de um prisma. Na hora que você vê a luz do arco-íris, você vê várias cores diferentes. Mas, na verdade, a origem delas é uma cor só. Na verdade, é o quê? O transparente. Você divide esse transparente, você vê lá o lilás, você vê o amarelo. Poxa, mas que que tem a ver o lilás com o amarelo? Não tem nada a ver com o verde. São coisas totalmente diferentes. Então, muitas vezes a gente no mundo vê forças diferentes, vê o bem e o mal, vê isso e aquilo, vê tantas coisas que às vezes parecem tão contrárias, mas na verdade é porque a gente está no mundo de divisão. A gente está no mundo de ocultação. A própria palavra mundo, olama, ela vem da palavra elem, que é o que é ocultação. Todo mundo ele oculta. Cada mundo ele vem ocultar para a gente poder enxergar. Porque, se a gente fosse querer como se fosse ver a luz do sol sem aquele. Lembra, antigamente aqueles filmes Kodak, né? Então, quando a gente queria ver o eclipse, o que, que a gente fazia? Você pegava aquele filme, colocava e que daí conseguia ver o sol, ele tirava um pouquinho da intensidade para poder ver direito o eclipse. Você fazia isso? Talvez fazia. Certo? Então, o que acontece? Se a gente vai querer ver o sol sem esse negativo, você queima o teu olho. Não dá, não aguenta tanta luz. Você tem que colocar, às vezes, o quê? Camadas para ocultar um pouquinho da luz para você poder enxergar. Então, cada mundo, isso aqui é um conceito famoso do Arisa, da Kabbalah, do Zor, os mundos eles são ocultações para a gente poder chegar onde a gente está. Porque se fosse só luz de Hashem, não ia existir espaço para mais nada. Então, cada mundo ele vem na verdade, tirar um pouquinho, abrir espaço para essa luz ficar menos intensa e a gente poder perceber a realidade, a gente poder existir, certo? Então, o, os mundos, eles, vem, eles acabam vindo o quê? Ocultar um pouquinho. Mas, na verdade, tudo é uma coisa só. A gente, porque o nosso mundo ele é divisões, o mundo ele acabou dividindo em tantas coisas, parece que existe din, que é a severidade, irachamim. Realmente, nos nossos olhos, é din irahamim. A gente, no nosso mundo, não pode, por exemplo, quando uma pessoa falece, fazer a brahá de atov ametiv. Atov ametiv é uma braha quando você ganha uma coisa muito especial uma herança ou um vinho bom ou alguma coisa importante você vai lá e faz a bracada atovemetiva por outro lado se uma pessoa falece você faz a de dayana emet. ah e se eu agora vou querer viver no mundo eu sei que tudo é Hashem, e tudo é pro bem faleceu uma pessoa posso fazer a bracada atovemetiva não isso é proibido fazer isso porque o no nosso mundo não dá para você falar que não existe o amarelo e só existe o lilás Existe o lilás, existe o amarelo, que era você ou não, existe o verde, são cores diferentes. Ah, mas na essência elas são uma. Ótimo, mas você não está vivendo essa essência, você está vivendo um mundo e você tem que cair na real. Não dá para você querer criar na sua imaginação uma realidade paralela. Então a gente é obrigado no nosso mundo a fazer para as coisas ruins reconhecer o sofrimento, para as coisas boas reconhecer as coisas boas. Mas vai chegar no mundo baió maú e é a no futuro, a gente vai conseguir viver essa realidade, não só que o Shem, que é o nome de Hashem, mas tudo vai ser um, porque a gente muitas vezes interpreta as coisas de uma maneira diferente. A gente, muitas vezes, o que está escrito não né, é o que a gente consegue ver. E não, no futuro, e é Hashem errado ou Shema errado? Hashem, ele vai estar tá um e toda a revelação e tudo que a gente vai enxergar vai ser um. Então essa é a ideia do Kriyat Shema, a gente se incluir com a Amistrael a gente entender que existem forças e elas estão sob o domínio de Hashem, mas o mais importante é entender que tudo é um. Por isso que é interessante, o Orav, Orav, Ravitza Utner ele fala que no Shema, a gente tampa os olhos né, com a mão. Muitas vezes as pessoas acham que é por concentração, mas ele fala, fala pergunta para você mesmo, tirando parte da reza, que outro momento se pega a mão e se fecha os olhos de uma pessoa? Pensou? Pensa mais um pouquinho. É fácil? Quando uma pessoa falece. Na hora que uma pessoa falece, existe uma mitzvah de você fechar os olhos dela. E o que, que a gente está falando né, aqui? A gente está falando que o não chamar uma coisa tão profunda. Hashem, ele é um. Só que essa unicidade verdadeira de realmente entender que, mesmo no sofrimento, mesmo na desgraça, mesmo na doença, em tudo, na verdade, é tudo bondade, é tudo Shema, é tudo coisa que a gente não vai conseguir entender nessa vida. Quando você vai entender isso? Quando fechar teus olhos. Aí sim você vai captar de verdade o que quer é ser errado. Com os olhos abertos, vivo nesse mundo, a gente não consegue, porque realmente a luz está dividida. A gente vive num mundo de ocultação, a gente tem que viver conforme essa realidade, mas sabendo que existe algo maior. Essa é a realidade para os nossos olhos. Mas existe algo maior lá em cima. Um dia a gente vai chegar lá. Por isso que no Shema a gente fecha os olhos. Bonitos aqui Dura volta é uma coisa muito forte. Certo? Então o, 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 o Kabbalat... Ol Malchut Shamaim, ele é o início do Shema. E depois da segunda fase, a gente tem Kabbalat Ol Torah Mitzvot, que é o que a gente até explicou no Shura anterior, que é você receber o jugo das Mitzvot, que a Parashá Vehayim chamou, a segunda Parashá do Shema. Ela vem explicar para a gente o quê? Que existem consequências, não é que você está fazendo favor para a Shema, você é ordenado a fazer as coisas, não é porque você bem entende. E está escrito isso daqui tudo aqui na, na Mishnah, certo? Em uma, uma serra de Brachot ele traz. O... Até a Gemara fala, né? ben Korcha. Lama kadma parashat shema shema? Porque a gente falou o shema e a do ve'ahavta antes do ve'ayayim shamoa. Para a pessoa, primeiro receber ol malchut shamayim, recebe o jugo do reinado de Hashem e depois receber as mitzvot. Certo. Então ele fala uma coisa interessante. Tsari, a pessoa precisa receber o Ol Malchut Shamayim e Ol Toral Mitzvot duas vezes por dia. A gente tem duas vezes uma mitzvah da Torá, de horaita, de ler o Shema. Ah, na hora que eu quiser? Não, existem horários específicos. Existe o horário da manhã e existe o horário da noite. Você tem que ler o Shema de manhã e de noite. Assim que é. Quem lê o Shema uma vez de manhã, uma vez de noite, está fazendo uma mitzvah da Torá de o Malchut Maravilha. O motivo, ele fala, mesmo que o motivo que a gente tem que ler o Shema duas vezes do dia é porque a gente tem uma mudança, né, na verdade, um, momentos diferentes, o um escuro, claro, a gente tem que entender que existe o que? De manhã, não existe existe uma limitação de tempo. Existe um horário máximo de se ler o Kriat Shema. Certo? Então cada um tem lá o calendário hebraico. E existe um horário, os Man Kriyatimá. Tem até diferença seus os Man Kriyatimá pelo avram que é um pouquinho antes. Existe os Man de Kriyatimá do Gaon de Vilna e do balatânia, que é um pouquinho depois. Mas pode ser às vezes 9 horas, nove e meia, oito e meia, depende do, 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 de como está o dia. Ele é calculado com, conforme a, a extensão do dia. Se o dia está maior, se o dia está menor, tem um cálculo lá, hora do Shema já o chamar de noite você pode fazer a noite toda casal falaram para fazer até meia noite para a pessoa acabar ler a riquetada a para a pessoa ela se afastar da haverá. mas a princípio você poderia ler a noite toda a noite toda está liberado para ter um chamar não tá escrito você tem que ler até as hoje é até as oito e meia amanhã é até nove quinze ah os de chamar do arvita agora tá dez e quarenta e três não não tem isso o chamar de arvita tipo a hora de noite é hora que você que você leu tá ótimo certo o importante é ler de noite só não ler de dia né? tem que ler de noite então de manhã a gente tem uma limitação de tempo e de noite você, você não tem uma limitação de tempo a gente vai tem, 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 tem que entender por quê mas ainda o Pasuk fala bechor bechor uvkumecha, certo ou seja na hora que você vai se deitar e na hora que você vai se levantar então o Hazal falam que o Shema está relacionado ao sono da pessoa, ao horário que a pessoa ela vai dormir e o horário que a pessoa ela vai acordar. E existe toda uma discussão na Gmará com o Beit Betilel sobre as interpretações disso daqui. E a gente vai ter que entender, certo? primeiro lugar, por que essa obrigação do Shema ela justamente ela vai pelo horário que a pessoa Dorme e pelo horário que a pessoa acorda. E não pelo horário do mundo, a noite e o dia. Porque o Pastor falou: Bechouve, Bechalve, Kumerha. Você tem que ler o chamar quando você está levantando, quando você está indo dormir. Por que não fala quando o dia nascer, quando o dia, quando o sol se pôr? Olha que poético: o sol se pôs, momento muito mais grandioso, sol se pondo, os passarinhos indo para o ninho, o mundo indo para aquele momento de escuridão. É muito mais grandioso do que quando você está com sono e vai dormir na tua cama. Não é? Quando o dia está nascendo. Ah, que coisa incrível, coisa grandiosa. Então, ele fala por olha quê? Olha que legal o que o Rafa fala. Porque o dia e a noite, eles são mudanças no mundo. A ker ba'olam velobadam. São mudanças que acontecem no mundo e não na pessoa. E, e ele fala, ve'hayadai, e seria suficiente para o homem, be'kabalá você receber... Uma, um recebimento de Ol Malchut e Ol Mitzvot para amanhã e para noite. Por quê? Porque essa mudança que está acontecendo no mundo não está mudando nada em você. É uma mudança externa. E se eu estou recebendo para mim o reinado de Hashem, está ótimo. Eu estou recebendo e o mundo está mudando as mudanças dele. Eu não tem nada a ver com isso daqui. Não é uma mudança no corpo do ser humano, na vida da pessoa, na alma da pessoa. Mas quando a Torá está falando que a pessoa ela tem que ler o Kriyat duas vezes por dia, é porque? Porque existem mudanças na pessoa. Na hora que a pessoa está no dia levantando do sono dela, indo trabalhar, indo se ocupar com as coisas do dia a dia, a pessoa, naquele momento, ela precisa. A pessoa ela é obrigada a receber que todas as atitudes dela, no trabalho dela, no comportamento dela, na no convívio dela com as pessoas. Tem que ter lecheim Como o Hazal falaram, Anan di mamá. A gente que se ocupa com a Torá, a gente é chamado os trabalhadores do dia. A Gemara está falando é, que todos os nossos atos que estão sendo feitos durante o dia, eles, eles têm que ser feitos como poalim, como trabalhadores que eles foram contratados para fazer um trabalho ou seja na hora que você está recebendo uma rotina você está falando puxa estou sendo contratado a Shem está me dando funções e eu vou ter que fazer essas funções da melhor maneira como ele quer não é como eu quero não é como eu desejo não é como eu entendo existe aqui uma ordem existe aqui uma hierarquia então a pessoa não é acordar de manhã e falar vou fazer o dia vou fazer do meu jeito opa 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 calma você não está de férias você não está livre você não faz agora do que você quiser da forma que você quiser existe uma hierarquia Existem agora valores, existem ordens, tzivuim. Então, na verdade, óbvio que isso daqui é desconfortável, que a gente falou. A pessoa ser ordenada não é legal. Mas é isso daqui que vai impulsionar a gente para poder ser, como se diz, avadim de Hashem, servos de Hashem de uma forma verdadeira. Então, assim como, a, como um poelo, um trabalhador, ele faz o trabalho dele, que todas as atitudes dele durante o dia vai, tem que ser para o trabalho. Isso daqui tem a ver com o quê? Com o patrão. Se ele está te contratando, você fazer o que o patrão quer. Ah, eu estou numa empresa, que quero fazer do meu jeito. Azar o teu, você tem que fazer como eles querem, não como você quer. Ah, mas eu sou muito bom em outra área. Mas tá bom, você está nessa área, você faz conforme a área que você está. Está escrito que até o Birkat Amazon, uma pessoa que ela é um funcionário contratado, ela tem que fazer o quê? Encurtar o Birkat Amazon para não perder o tempo do trabalho. o Isso aqui tem o Magmará. Que a Baie ele falava para os trabalhadores Abra, abrahar boneyerushalaim em voz alta para todo mundo ouvir e fazer o quê? que acabou e eles têm que voltar para o trabalho eles não faziam o resto do berkatamaton Amazônia, nem abrahar de Metiv, porque ela não é de oraita e já que você está um trabalhador você não pode agora perder tempo para fazer as tuas coisas se você tem um trabalho você faz aquilo que é o que o patrão quer então aqui ele está dando um exemplo que na hora que a gente está trabalhando durante o dia a gente tem que ter esse, esse, esse sentimento de eu estou levantando, eu estou levantando para servir a Hashem, eu estou levantando para trabalhar para a Hashem. Então, o Kabbalat o que a gente faz na Shaharit, que a gente faz de manhã, ele justamente vai ter o quê? É essa visão de que agora eu tô indo agir, é atitude ao é dia, como se eu fosse um funcionário contratado para a Hashem. Só que a gente vai ter que entender ainda aqui que eu criei a Hashem da noite e as limitações de tempo que tem durante o dia e não tem durante a noite. Mas aqui vai ser nas próximas aulas.